sequência de 14 minutos para você aquecer o seu corpo. Já coloca aí uma música bem legal, porque infelizmente eu tirei a playlist que eu estou usando, mas eu vou deixar aqui na descrição para vocês realmente fazerem essa playlist bem legal, tá bom? Começa aí soltando todo o corpo, vai ser um cardiozinho rapidão. Já solta esse braço lá para trás, vai mexendo a articulação, deixando tudo soltinho, vai ser só puladeira e depois a gente relaxa e começa algum treininho. Você pode fazer ele antes de qualquer treino que você quer fazer, seja de coluna, de flex, que eu já vou postar aqui também. Segue aí e me diz depois o que vocês acharam, tá bom? Começa aquecendo junto comigo, já coloca a tua playlist aí melhor do que essa daqui que tá tocando, porque, né, o direitos autorais não me permite deixar as outras. Olha lá atrás, solta esse popô, espreguiça corpo. Repete mais uma vez e mergulha lá atrás, tenta alcançar lá do outro lado da parede, mexe, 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 entra lá dentro, respira, voltou, só o aquecimento. Agora sim vamos começar essa puladeira, salta, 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 polichinelo, vamos lá. Polichinelo é a melhor forma de aquecer o seu corpício, então começa com bastante polichinelo sempre antes. Aliás, você pode fazer polichinelo assim que acordar, para acordar mesmo, de verdade. Ok, agora a gente vai mudar o exercício, mas não deixa de se mexer, sempre continua se mexendo, é um cardiozinho para deixar aquecido. Mexe os pezinhos e joelho lá no peito. Agora eu quero esse joelho subindo no peito, tenta esticar a ponta do pé, já trabalha essa ponta do pé, vai no máximo de agilidade que você puder, sem parar, sem parar. É intenso o negócio, hein? Quase a mesma coisa, só que agora batendo o pé lá no popô, estica a ponta do pé, saltou e vai aproveitando a sua playlist aí, troca essa playlist. Agora bora lá para baixo, uma bicicletinha, vai pulando também, trazendo o joelho no peito. Pausou e agora você vai lá alongar lá atrás e depois abaixar popô. Alonga lá atrás, calcanhar no chão e abaixa e volta pra prancha. Alonga e volta, alonga e volta. Basicamente isso daí, gente. Vai caminhando com os pés, sobe relaxando, dá uma pausinha aí no coração, alonga e espreguiça e tudo de novo, galera. Tudo de novo com algumas diferenciações, mas é tudo de novo. Vamos começar com um polichinelo de novo e foi, e um, e dois, e três, continua. Continua aí, eu só fui ali pegar o controle para aumentar minha playlist. Se você quiser, aumenta essa playlist também para não parar, mas não para de pular, de pular, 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 pular. Agora corre de um ladinho pro outro, de um ladinho pro outro, de um ladinho pro outro, subindo esse joelho, subindo o máximo, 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 máximo que você puder. Continua nessa corredeira. Sabia que o cardio é muito importante para resistência física, né? E para saúde do coração, então não para. Bate pé no popô, aquece bem. Aliás, e aquece também o corpo para qualquer tipo de exercício físico. Chuta lá o glúteo.
E prepara que nós vamos para a prancha mais uma vez, corridinha na prancha. Agora repete a prancha e alonga, prancha e alonga, prancha e alonga. Tenta deixar o calcanhar no chão. Bom, agora a gente vai começar a sequência de agachamentos. Agacha, estica, agacha, estica, com dinâmica, estica joelho, plié, estica. Vai no máximo de plié. Pequena alteração, agora você vai fazer agachou e trouxe pé, agachou e trouxe joelho, agachou e trouxe joelho, aquecendo bem o corpo. E agora vamos para a sequência de pequenos burps. E flexão, esticou, subiu. E desceu, flexão, esticou, subiu. Respira, desce, flexão, subiu, respirou. E voltamos para os agachamentos, só que agora com pulsação lá embaixo. Um, dois, estica. E um, e dois, estica. E um, e dois, estica. E não desiste. E recomeçamos agora os burps. Vai lá embaixo, estica. Vai lá embaixo, estica. Não desiste. Agora a gente vai fazer long jumps. Isso aí, mentira, não tem jumps. É só long, sem jumps. Vai lá atrás e volta. Vai lá atrás e volta. Afundo, cuidado, equilíbrio, trabalha bem.
beleza, agora vai deitar e vai fazer uns abdominais maroto. Estica aí, traz joelho no peito, voltou. E estica joelho no peito, voltou. E foi joelho no peito, voltou. Aliás, tem aqui no canal vídeo de desafio de abdominal. E pra quem é meu aluno sabe como que eu gosto de abdominal. Vamos virar para a prancha e colocar mão no ombro, mão no ombro. Tenta não mexer muito o corpo. Esse aqui eu chamo de escapada e você vai dobrar uma perna de baixo e virar o tronco, ativando totalmente o abdômen, escapando e voltando, escapando e voltando. Vai subir, vai colocar a mão atrás da cabeça e agachamento sumô. Abre lá, você que é bailarina, inclusive, abre essas pernas mesmo, né? Não deixa fechado não, abre esse joelho, postura, popular para baixo, aquece internos da coxa. Ok, momento só de relaxar, vai lá embaixo, sobe na meia ponta e alonga um pouquinho dos tornozelos, aquece esses pés, olha lá na frente, você concluiu com sucesso essa sequência de cardio, agora você pode ir para a sua aula, fazer algum treino aqui da Clari de flexibilidade, de coluna, de pé na frente, tem vários aqui, eu vou deixar a playlist da flexibilidade para que você possa já estar entrando e escolhendo o seu vídeo praticando comigo e eu quero saber nos comentários o que você achou. Show! Vem ser o meu aluno, porque meus alunos não têm descanso, porque a Clari adora um treininho. E muito obrigada! Até a próxima!